Ontem à noite, um jovem de 25 anos morreu após bater a moto de frente com um caminhão na MGC 393, próximo ao portal de entrada da cidade de Estrela d'Alva, na Zona da Mata. Lucas Machado Clemente, era natural de Pirapetinga, também na Zona da Mata, teria tentado uma ultrapassagem. O motorista do caminhão não ficou ferido. A perícia esteve no local e liberou o corpo de Lucas, que foi levado por uma funerária. Que tristeza, hein? Uma pancada dessa, rodovia, moto, caixão de tampa aberta.